Em Governador Valadares, um rapaz de 18 anos foi preso e reconduzido para a penitenciária Francisco Floriano de Paula, na Paca, onde cumpre pena. Ele era considerado foragido da justiça e estava com a tornozeleira eletrônica na perna esquerda na hora da abordagem policial. O tenente Leandro Abrantes, da PM, gravou um vídeo. Então, nós recebemos informações que um indivíduo que havia sido preso no início do ano por tráfico de drogas lá no bairro Palmeiras, tinha em seu desfavor um mandado de prisão aí recente, expedido recente aí pelo juiz da comarca. Então nós conseguimos achá-lo lá no bairro Santo Agostinho e foi conduzido aqui para a delegacia. Nós estamos atentos, né, esses mandados de prisão, então nós sempre estamos diligenciando no intuito de levar para a delegacia e fazer o cumprimento dessas ordens judiciais. Pode denunciar qualquer foragido da justiça que estiver na nossa cidade, pode até em outra cidade mesmo, aqui de Minas Gerais, pode ligar um 190 ou um 181.